Fala, fellow together, se liga. Essa você não conhecia. Mini GP, é lógico, é novidade. 100% brazuca, irmão. Só que é o seguinte, essa moto aqui, essa categoria, os gringos, os valentinos, os Marques, os pilotos da MotoGP usam faz muito tempo para treinar posicionamento, condicionamento, limite, tudo que você puder imaginar, porque aqui é baixo custo, é uma moto que você consegue estar como se fosse na sua moto de pista. E para garotada que está chegando aí, que tem 4 a 10 anos, quer iniciar na moto velocidade e tem vontade de ir pro mundial, essa é a categoria para começar. Aqui você vai se explorar, você vai andar numa pista fechada, você vai se divertir muito e principalmente evoluir com segurança. Porque essa moto aqui, eu tô deixando ficha técnica aqui embaixo, depois eu vou fazer um segundo vídeo com mais detalhes, com o Cabelo, que é o dono, o engenheiro e o que montou esse projeto aqui no Brasil. A gente vai gravar um vídeo junto, vou tirar essas carenagens para vocês verem mais detalhes e tal, não sei o que, que tem os afissurados que gostam, então vamos ver. Aqui a gente vai, tô falando superficialmente para você conhecer, vou deixar um board para você ficar com lombriga na barriga, mas para você saber que agora tem aqui no Brasil, é animal e tudo de primeira. Então é o seguinte, filho, fica com o vídeo on board e aguarda o próximo vídeo que a gente vai entrar em detalhes. Mas se você já gostou, tô deixando o contato dele aqui embaixo para você encomendar a sua e ser feliz, beleza? E ó, eu falei para criança pequena, mas se você for que nem eu, for adulto, quer se divertir, tem, sabe, tem medo de andar de moto? Putz, nunca consegui colocar o joelho no chão, não sei como é que é e tal. Vem aqui que você vai colocar o joelho tranquilo, com segurança, e vai saber o que é essa sensação de ralar um joelho, de estar perto do asfalto, sabe? Cheirar a pista, é isso, sem se machucar. Eu principalmente, porque aqui tudo é menor, então é muito melhor. Beleza, filhos? É isso aí, fica com o vídeo.